mesmo. Tá entendendo, Alex? Como é que eu tô dizendo? Amadura aí. Pega aí que é pesado. Mas era assim, não, Alex. Era assim, ó. Tá ligado? Sai daí, pirra. Sai daí, pirra. Segura aí. Não, só. Ô, Alex, tem grade embaixo aí, Alex. Pode ser uma grade. Obrigada. Tem grade aí, Alex. Vê se pode virar. Tem grade lá, passa direto, né, Alex? Tem não. Ele vai acabar muito. Calado, é. Não, acho que ele não vai se soltar, não. O outro já morreu. Se fosse pra salvar, né? Ele tá vivo. É. Ele tá lá do outro lado mesmo. Espaço. Bora, só quando ele morrer, morrer. Só quando ele morrer, morrer. Sai, sai, sai. Segura, segura, segura. Vai, vai. Mas ele acha que ele vai. Olha lá. Então. Solta, solta. Vai, vai, vai.